Vídeo do nosso canal aqui, pessoal. E hoje estou aqui em mais um vlog, pessoal. Então já coloca a intro, quer dizer, a vinheta. Hoje eu estou aqui no vlog para falar para vocês que assistem no canal desde o começo até o final, que vamos comemorar o aniversário do canal de 2 anos de canal. 2 anos, muito tempo de vídeo, muito tempo de criações. 2 anos de 2 anos de canal, pessoal. Sim, e dá para mostrar para vocês. Sim, então já volto. Bom, galera, como vocês podem ver aqui, completamente eu tô conseguindo sim fazer a festa. Mas completamente não vai ser aquela festa. Porque aqui, ó, vocês estão vendo aqui, que tá aqui. Inscreveu-se em 2 de novembro de 2015. Eu fiz meu canal, pessoal, muito tempo já, muito tempo foi... Foi em 2 de novembro de 2015, pessoal, sim. E já que a gente está indo em 2017, pessoal, então, completamente, a gente está chegando. Que dia que é hoje mesmo? Hoje é sábado 24 de dezembro. Estamos chegando mesmo, pessoal. Estamos chegando ao aniversário do canal. Completando 2 anos, né? Primeira vez e completamente o canal nem é muito bom assim, né? Mas tá bom. Mas a gente já tá comemorando 2 anos. Então, por favor, deixe seu like e também se inscreva no canal. Então, é isso. Falou e fui!